Oi, galerinha, eu tô aqui com meu pai. E por que eu não vou mostrar o rosto do meu pai? Porque meu pai não quer que eu mostre o rosto, né? Agora, no dia que vocês comentar mais e meu pai mudar de ideia e quiser mostrar o rosto, eu mostro pra vocês. Só que então, vai ter que bater 22 mil likes. Gente, a gente tava aqui porque eu e meu pai tava escutando um barulho estranho. Aí quando a gente foi ver, não tinha nada, né, pai? Sério? Mano, o que será que é, gente? O que será que é? Mano, só vou mostrar meu pé aqui. Gente, eu tô muito nervosa. Vou mostrar aqui. Meus brinquedos, tá tudo normal, né? Tá tudo normal, meus brinquedos. O meu diário tá tudo tranquilo. O meu estojo, deixa eu ver. Tá tudo tranquilo, né? Ô, pai, eu não sei o que eu vi aqui. Eu não sei o que tá acontecendo, velho. Eu não sei. Eu não sei o que tá acontecendo. Gente, tá muito estranho. Querendo a gente... Ai, se eu ouvir esse barulho. O que foi isso? Mano do céu, gente. Mano do céu. Gente. Mano, tá acontecendo uma batedeira na nossa porta. Gente, deve ser duas opções. Gente, será que o homem da janela tá aqui em casa? Gente, ou deve ser algum sinal que alguma coisa tá acontecendo. Não sei. Mas bora ver aqui no meu quartinho, né? Então, gente, a gente tava escutando uns barulhos estranhos, né, pai? Né? Eu não vou mostrar o rosto do meu pai, gente. Mesmo vocês falam, não mostra o rosto do meu pai. Não, quando ele decidir que mostrar, aí eu mostro. Se ele não quer, porque não quer. Respeita, né? Gente do céu, o pai vem aqui. Pai, que é aquilo? Gente, eu não... Como que esse gatinho foi parar ali? Eu deixei lá no quartinho, deixa eu ler. Você não escapa. Gente, mano, o que será? O que será que vai acontecer? Mano, eu já tô ficando muito nervosa, Gente, eu já tô ficando muito assim, eu já tô ficando preocupada com o que vai acontecer, eu não sei. Gente, mano, eu vou garantir aqui. Eu tinha trancado a porta, porque eu tinha escutado barulho estranho, pensei que era um rato que entrou aqui dentro, mas não é rato, gente. Não é rato. Gente, eu tô ficando com medo. Eu tô ficando com muito medo, gente. Eu e meu pai não sabem nem o que vai fazer, gente. Curta para a parte 2.